Boa noite, tudo bem? Nesse vídeo eu vou abordar alguns assuntos com que concernem a parte da forma como as pessoas tendem a hoje em dia, né, levar as práticas da religiosidade nórdica, ao menos as coisas que eu observo, né? Pontuações a respeito de vida, né? Claro, tudo ligado no mesmo assunto. Começando por alguns dias atrás, 4 dias atrás, acho que foi, veio um guri perguntar pra mim o que eu era. Claro, né, no que diz respeito à religiosidade, porque eu sou um ser humano. E ele sabia disso. Só que uma coisa que ele não sabia, evidentemente, era toda essa temática nórdica. Então eu não pensei duas vezes antes de não falar, né, no caso para ele, sobre o paganismo nórdico, sobre a Ulfatru e tudo mais. Até porque isso é um assunto que eu já vou entrar, né? Por que que eu falaria que eu sou isso quando na verdade eu sou muito mais do que isso? Mas tá, o que eu respondi para ele? Olhei pra ele e falei, cara, eu sou eu. Pode até ter soado engraçado na hora, mas eu estava falando sério. Eu sou eu. Porque eu percebo as coisas a partir de mim, né? A partir do meu ponto de vista. A partir da minha concepção, da minha consciência, né? Isso que faz eu experienciar essa vida nesse momento. Ah, então, desde o início, na verdade, da minha vida e, né, da vida de todo mundo, nós experienciamos e vivenciamos a vida, sabemos sobre tudo isso através da nossa consciência. Então, antes de mais nada, antes de qualquer rótulo, título, né, o que for, eu sou eu. Eu vivencio o que eu vivencio e percebo isso através da minha percepção, da minha consciência, da minha mente, dos meus sentidos, tudo, né? E aí, com essa pergunta, né, somado que é um assunto que eu venho desenvolvendo aí ao longo dos meus dias, inclusive conversando com amigos a respeito disso, por que eu vou me aprisionar a um rótulo? Quando eu posso ser uma pluralidade de coisas. E quando, na verdade, não é nem questão de eu posso ser, eu já sou. Né? Porque eu sou somente um Alçatrua? Não. Eu conheço sobre muitas outras coisas também. Eu já vivenciei muitas outras coisas também. Isso me faz um pouquinho de cada dessas coisas. E quando tu vai ver, na verdade, todas essas coisas é o quê? É a vida. E é a vida através dos teus olhos, né? Através dos teus olhos, da forma como tu interpreta. Agora, com todo esse pensamento filosófico e tal, né, vamos abordar essa parte de como as pessoas tendem a levar as práticas da religiosidade nórdica.
Certamente, tu que praticas de alguma forma o paganismo nórdico já deve ter ouvido perguntas de outras pessoas no que diz respeito a como que é praticada a tua religião, o que tem que fazer para ser um alçatrua, o que é certo, o que é errado, coisas, né, todas essas ideias do que diz respeito a ser um crente de alguma religião, né? Crente, digo, o que crê, né? No que aquela religião tem a oferecer. E talvez muitos de vocês tenham né, se deparado com algum tipo de... Como que eu vou explicar para ele exatamente o que é? Eu, particularmente, quando diz respeito a... Como tu acredita? Tu acredita nos deuses? Acredita em Thor, Odin, Freya? Sim, né? Claro, óbvio. Eu dou o nome que eu quiser também. Porque sim, claro, óbvio. Porque eu vejo eles, porque eu sinto eles. Porra, mas cara, tu vê mesmo? Vejo. E tu também. Tu não vê o sol? Vejo. Então, tu não vê a natureza viva? Vejo. Então, essa é a forma que eu vejo as divindades, né? Esses seres. Eu vejo como realmente forças, manifestações colossais da existência, né? da vida, de como as coisas se dirigem, de como as coisas existem, de como as coisas são percebidas, tudo isso, né? Ou seja, eu não estou falando só daquela árvore que tu viu, daquele pássaro que estava voando ali, daquele mar ondulante que tu viu quando foi para a praia. Eu estou falando igualmente da tua vida, da vida de toda a nossa sociedade, a vida dos micro-organismos, a vida dos pequenos animais, dos animais de médio porte, grande porte, as rochas, essa câmera que está me filmando. Tudo isso são manifestações da natureza. Tá? O que tu estás vendo agora é uma manifestação da natureza. Igualmente, agora é algo também, uma percepção que aos poucos eu venho desenvolvendo. Então pode ser que o que eu vou falar para ti agora, eu tenha um discurso um pouco diferente mais para frente. Eu não duvido disso e eu ficaria muito feliz, na verdade, que isso acontecesse, porque eu gosto de estar em constante desenvolvimento, assim, né? Aprimorando a minha percepção da vida. Mas, por exemplo, o espírito, né? Vamos pensar agora no mundo espiritual. O que tu estás vendo é o meu espírito também, mas em sua forma material, né? Na forma como ele se manifestou, ao menos nessa existência, materialmente falando, né? Ou seja, isso volta a um assunto que eu abordei num vídeo passado, né, no caso de práticas espirituais. Cara, tua vida, tu acordou, tu tá dormindo, tudo isso já são práticas espirituais. Mas eu, evidentemente, eu entendo o que vocês estão querendo dizer, né, no que diz respeito a transes, de repente, ou meditações, preces, né, o que for.
certamente que eu entendo. Mas é algo que eu venho desenvolvendo aí ao longo dos meus dias mesmo. Essa percepção de que não tem como separar o espiritual da matéria, de tudo. Tá tudo ligado. Uma coisa não existe sem a outra. Não existe. Não teria como eu estar aqui se eu não tivesse um espírito. E vice-versa. Quanto a essa parte, eu acho que, né, é um assunto que demanda para compreensão mesmo do que eu estou querendo passar. Para algumas pessoas pode demandar mais atenção ou, né, mais experiência de vida mesmo para tentar já logo de início compreender o que eu estou querendo dizer. Para outras nem tanto. Mas aqueles que se sentirem Bah, não entendi direito o que o Odi falou. Pô, pode vir me perguntar, tá bom? Vai ser um prazer poder responder. Agora, também, né, essa parte de como também as pessoas acabam tendo alguns aprisionamentos de ideias em função da sociedade em que elas foram criadas. Tá? Nós transparecemos muitas das coisas que nós somos, na verdade, através, aliás, por o nosso esse background, esse histórico que nós temos, que é os costumes do povo que vive conosco. E vocês concordam comigo que o povo que vive conosco, em grande maioria, é cristão. Praticante ou não. Isso está dentro de nós também. O cristianismo está dentro de ti. Ao menos o cristianismo de hoje em dia está dentro de ti, está dentro de mim. E separar isso é como tu quase deixar de ser quem tu conheces por ti mesmo, né? Então não te preocupe tanto com isso, mas a ideia mesmo é tu tentar te libertar, né, de qualquer aprisionamento de ideia. Por exemplo, né, cara, como que eu realizo um bloat? Tem que ser assim, assim, assado, né? Não. Ninguém disse que tem que ser assim. E não tem que ser assim. Quem faz isso é tu. Quem faz isso é o grupo de pessoas com o qual tu convive. Tá, e a prece e tal. Mesma coisa. Tem pessoas que me perguntam muito sobre prece também. Mesma ideia. Cerimônias em geral, né? Eventos de como se portar e... Quem disse que tem que ter um roteiro para cumprimentar o teu vizinho, teu amigo, a vida? Não tem que. Agora, eu não estou falando que isso não demanda seriedade. Evidentemente que sim, né? O respeito que tu tens em cima daquilo tem que partir de ti, não é algo que tu tem que ser obrigado a ter. É isso, reverenciar, por exemplo, essa uma manifestação da natureza, o nascer de uma planta. Ver a grandeza naquilo ali, por mais que seja pequeno, aos olhos, né? Aquela pequena semente, aquela energia vibrando ali dentro, dando vida, da forma que nós conhecemos como vida, né? Essa interatividade nascendo ali. O respeito, né, que tu tens por isso. Isso demanda o quê? Vida, cara. Tu tem que viver. Tu não tem que ficar lendo o que é que tem que ser feito para fazer as tuas práticas corretamente. Porque não tem um script para tudo isso.
Certo? Bom, em suma é isso que eu queria passar hoje. Espero que vocês tenham compreendido o que eu tenho passado, igualmente entendido que essas são as minhas observações de vida, né, dessa temática toda. Então, fiquem à vontade para me perguntar o que vocês quiserem, certo? Bom descanso para vocês e até a próxima.